A primeira exposição de vocês tem lá na casa dela. E se você se recordar de alguma coisa assim dessa Eu me lembro muita coisa. Tem uma peça na entrada da minha casa que é de Emanuel, aqui na porta. Porta, na frente. eu quero. A gente podia fazer depois, ó, Robertinho. A gente vai gravar com. Ele fez uma série assim. Eu acho impressionante, assim, que É tem lindo, uma energia também, né? É assim, lindo, de né? espírito, né? É. Muito bonito. É bonito. Legal. Muito bonito. Que lindo, né? Aí assim, agora a gente tem uma coisa mais dinâmica. Nossa, ficou muito bonito. Tá bom. Muito Ótimo. obrigada, viu, Caetano? De nada. Imagina fazer pra Vamos mim. lá, a gente organizar, Mano. desfazer.